Meu nome é Mogi, feiticeiro de Kimbanamalei. Relações sexuais entre pais e filhos dentro da religião. Nenhum culto de Kimbanda, nenhuma das linhas de Kimbanda, um sacerdote pode ter relações sexuais com aquele que a quem se iniciou. Isso é regra padrão. Entendeu? Salvo aquelas pessoas que desejam colocar seus instintos sexuais para fora e aí colocam essa doutrina como desculpa. A regra é básica e não tem como passar por cima dos espíritos. Não existe relações sexuais do iniciador com seu iniciado, seja homem ou mulher.